E aí, camboi do YouTube? A gravaçãozinha meio aqui de noite, bora? Queria abordar um assunto da seguinte forma aqui, sobre filho. Eu vi uma reportagem acho que uns 3, 4 dias atrás. Tava comentando até com o Paulinho, o menino que trabalha comigo. E a gente vinha discutindo, né, sobre isso. Uma menina de 14 anos morreu, foi estuprada e findaram matando ela, né? Num baile. E no Rio de Janeiro. Aí eu me pergunto. Uma menina de 14 anos num baile de madrugada. Né? Aí o baile oferecia o ingresso, você pagava o ingresso, você pagava lá o ingresso, não me lembro quanto era o ingresso, e tinha direito a uma garrafa de bebida lá, sei lá qual era a garrafa de bebida, certo? Daí então, tudo bem, pra quem é maior de 21 anos de idade, na minha opinião, tá dentro, né? E o que é que tá de errado? Aí o pai tá lá desesperado, oh meu Deus, estupraram e mataram minha filha, não sei o que, papapá. Aí eu me pergunto, o que é que uma menina de 14 anos está fazendo num baile de madrugada? Mas é o seguinte, bicho, é complicado porque eu sei que no Brasil as coisas estão muito, é muito liberal, tá? Mas é por essas liberações que o mundo tá tendo hoje aí, essas confusões todas aí em relação a filho não respeitar os pais mais, nem nada disso, é que tá complicando, porque, cara, eu não deixo a minha filha de 10 anos ir dormir na casa de ninguém. Quanto mais sair, meu amigo, sozinha. Tu é doida, é? Tu é doida, bicho. Aí eu vou, vai levar um pau, um cacete, bicho. Eu tenho um cipó de bambu guardado em casa, porque a primeira que disser, levantar a voz pra mim dizer que vai fazer alguma coisa sem a minha permissão e bater o pé dizendo que vai mesmo, vai levar pau, entendeu? Eu converso, sou uma pessoa muito tranquila, diálogo, explico, dou muito amor, minha família, graças a Deus, a gente dá muito amor às minhas meninas, a todo mundo, né? Então, bicho, mas não venha com falta de respeito pra cima de mim, não, porque vai, o negócio, o caldo vai entornar. Entendeu? Aí eu fico me perguntando, bicho, porra, o pai dela deixou, porra. Não tem essa de... ele deixou, ele sabia que ela tava lá. Ele sabia que ela estava lá. Pra mim, bicho, tá tudo errado, velho.
pai deixar uma menina de 14 anos ir pra uma porra de uma farra dessa, bicho. Um par de funk, um caralho de asa desse. Tu é doido, meu irmão? Deixa não, filha. Não deixem não, pais. Não deixe seus filhos fazerem o que querem não, cara. Porque depois vocês é quem vão estar chorando pela perda, pela falta de respeito, entendeu? Então pega firme com eles, porra. E vocês, seus filhos, entendam seus pais, porque isso aí vai ser bom pro futuro de vocês. Isso aí vai estar transformando vocês em homens, em mulheres. Entendeu? Na época que você, os pais obrigavam você, o exército no Brasil é obrigado a se alistar, né, bicho? Entendeu? Então o exército era uma fábrica de fazer gente, velho. Às vezes quando os pais não conseguiam educar seus filhos, a única coisa que os parentes, a turma podia fazer era chamar o exército, que eu me lembro que meu pai comentava isso aí. Não era nem meu pai, meu avô comentava, dizia, olha, vou chamar o exército para levar, pronto. Menino, os cabas ficavam pianinho, velho. Toma que é das antigas aí, vai entender o que eu tô falando, vai saber o que eu tô falando. Mas hoje, vocês, pô, que só querem ficar na frente de computador, porra, não sabe nem o que é um peão, não sabe nem o que é um papagaio, uma pipa. Sabe não, porra, não sabe nem o que é um carrinho de lata. Não sabe, bicho, o que é isso não. Brincar de verdade, velho. Subir em cima de uma árvore? Misericórdia. Subir em cima do muro? Cortar no arame farpado? Jogar em campinho de areia? Sabe não, moço. A turma de hoje, bicho, é foda, meu irmão. É tudo metido a rico. Tudo metido a querer usar boné pra trás. Querer usar brinquinho. Tatuagem, isso é que eu tô falando de criança. Tô falando de criança, bicho. Entendeu? Então, meu irmão, pelo amor de Deus, velho, vocês que são os pais, não se esqueça que a gente já viveu a época dos avós da gente, que quando brigava com a gente dizia que ia chamar o exército para levar a gente, que a perna cabeluda ia pegar a gente, entendeu? Eu brinco isso com minhas filhas, porra. Quando elas estão me arretando muito, de noite, já na hora de dormir, tem que estar já dormindo, eu digo, ó, se eu não parar de me arretar, eu vou chamar com o comadre fulozinha ali e a perna cabeluda. Pronto. A meninada de hoje não sabe o que é isso não, pô. A criançada de hoje não sabe o que é isso não. E eu vou voltar a dizer de novo. Todo jovem, eu não falo nem adolescente, mas a criança de 12 anos que vier me pedir para aceitar no Facebook, infelizmente eu não vou aceitar. Porque criança... não tem que ter perfil na internet assim não, sem avaliação dos pais não, entendeu? E eu vejo que eu entro em alguns perfis aí, bicho, e é complicado, velho. Quando eu vejo a pessoa, a criança, pô, parece que não é nem criança, bicho. Entendeu? Então, eu não quero problema pra mim. E... Eu não acho certo, entendeu? Vocês crianças aí me perdoem. Então curta aí meus vídeos, vá lá pro YouTube, lá vocês vão ser sempre bem-vindos, entendeu? Não esquenta comigo não, que de vez em quando eu dou esses puxão de orelha aí, mas é pro bem de vocês, entendeu? Então obedeça seus pais, que eu tenho certeza que o futuro da vida de vocês vai ser muito melhor, bicho. Entendeu? E o amor dos seus pais vai ser bem retribuído, porque da momento que você retribui obediência, seus pais lhe dão muito mais amor, bicho, muito mais carinho, e pode ter certeza que eles vão se esforçar muito mais para sempre estar fazendo bem junto com vocês, entendeu? É uma troca, bicho.
Imagine você só dar decepção pro seu pai e sua mãe. Quando eu falo seu pai, é seus pais, né? Os dois. Então, cara, por favor, gente, sempre obedeçam os seus pais. É muito importante, pô, pra saúde, pra educação, pra sua vivência no futuro. Porque é a coisa melhor do mundo você ter seu pai vivo, a sua mãe viva. E você, com a idade, eu tenho 45 anos, minha mãe é viva, né? Meu pai já não é mais. Mas eu tive meus pais, né? E eu sempre tive, assim, conselho, sempre o aconchego da mãe, da minha mãe. Eu, porra, sempre eu vou lá. Mãe, te amo, vê se mãe. Galera, vocês pensem nisso. A melhor coisa do mundo é você ter sua mãe, ó. Eu tenho a minha mãe junto de mim. Pô, que coisa legal, bicho. Eu tenho um problema, eu chego nela, mãe, ó. Eu desabafo com minha mãe, porque minha mãe é minha melhor amiga, bicho. É minha melhor amiga, é minha confidente, velho, do meu coração. Só ela sabe o que eu sinto. Ela sabe o que eu sinto sem nem dizer a ela. Então pensem nisso, tá beleza, galera? Vou encerrar o vídeo aqui, porque eu já vou começar a tremer, porque o sol foi embora e tá um frio da porra, velho. Eu não vim de casaco, me lasquei. Beleza.